Ribeirão tá cheio, viu, bicho? Dá pra não nadar, viu, Vaconete? Vou arrumar um guarda-sol. Voltei. Uma cadeira. Cadeira de praia. Pra quê? Ué, pra gente nadar aí, ó. Não é não? Não, cara, lá, é, não precisa de nada disso não, moço. Então, tem que ter nada parecendo igual praia, ó. Guarda-sol. Errei ainda. Rebuque. Tem um caucho aqui dentro. Vou em cima. Ah, ele matou, velho. Tem um caucho lá em cima, baseado. Calma aí, César. Cadê você? Cadê você? Morre não. Mas a gente chega na torre. Que foi? Chegando ali, ó. Cara aqui em cima, ó. Caramba! Tô chegando. Quero levantar o cara ali, ó. Cadê você? Levantar o cara lá no buraco lá, ó. Ah! Ê, caramba! Cadê o cara? Vai, Satanás! Agora, em nome de Jesus! Não. Em nome de Jesus! Eu te entrego ela na tua agora vida! Agora já era, vai perseguir. Ele tá aqui em cima, ele tá aqui em cima, não. Tá. Away. Tá em cima aqui, ó. Levanta, baseado. Levanta não, irmão. Tô carregando o escudo, malandro. É louco se essa rate vier, eu tenho que fazer. Uma away. Aquela minhada. Milton, sem bateria de escudo, velho. Cara, que porra, é o Tani. Deixa eu nem rilar. Tem a outra aí, tá aqui, ó. Olha o cara aí nas costas aí, ó. Caiu minha internet. Caiu minha internet. Ah, o Edith de novo. Já vai dar a volta. Tá aqui, ó. A Wait aí é boa. O cara também foi. Que vontade de matar essa Wait que eu sou, viu? Duas coisas, rapaz. Morre não. Que droga, hein? Thank you.
É que eu tô comendo agora. Derrubei, derrubei um, mano. Falta mais um. Ah, vou ter que derrubar no soco. Ah, tem cara aqui, ó. Caraca, eu tô atrás do meu loot, tem cara aqui. Derrubei no soco, mano. Tem um cara aqui, ó. Ah, aqui dentro, dá pra mexer aqui, ó. Tem dois. Tem três. Ah, velho, me deitou esse tempo aqui, ó. Boa. Tá tendo quem? Ah, filha da puta. Ah, velho, não acredito. Pera aí, que eu tô indo. Segura a porta. Não, mano. Ela vem pra cima. Ah, sei. A outra porta, a outra porta, mano. Que isso, cai aqui, mano. Buceta, a outra porta. Fecha a outra porta. Deixa essa porta fechada, mano. A outra, caralho. Mano. Véio, os caras falando com criança, mano. Falei pra fechar. Rapaziada, caramba. É o mesmo Kitani, velho. É, mano. Lembra o Kitani. Olha aquele... What? Olha lá, ele saindo correndo pra lá. Mano, meu jogo tá bugado, velho. Tá levantando alguém. Ele tá aí dentro. Aqui dentro. Carregando os meus escudos. Carregador de energia estendido, aqui. Seguindo o surto de energia. Ah, olha esse aí, ó. Olha ela aí, ó. Para com a porra, vai na porrada. Vai na porrada. Bota a lifeline aí. Não, tem um caucho aqui dentro. Vai ela aí, ó. Não, talvez pode estar na frente de mim. Não, meu cigarro queimou tudo. Vai ela aí, mano. Ah, mano.